Essas lombadinhas de supermercado também, bah, é foda. E uma das coisas mais difíceis que tem nesse carro aqui é tu subir lomba de estacionamento de supermercado e tu andar devagar com o carro, tipo, fazer essas paradinhas, tá ligado? Tem a embreagem meio que ela acopla, tipo, tudo ou nada. Eu ia até pegar um Red Bull ali no posto, mas aí acabei não pegando. A gente vai dar uma mexida no carro lá em casa. Tomara que não esteja embaçado a lente da câmera aí. Tá entrando bastante respingo pela janela. Não sei se tá pegando bem aí o barulho dos freios, da embreagem, do ronco. Porque esse carro meio que tu consegue escutar tudo que se passa no carro, tu consegue escutar e sentir desde o freio, a intensidade do freio, desde qualquer irregularidade do asfalto, tudo tu sente. Então pra rua ele é um carro que se torna muito desconfortável. Só pra quem gosta mesmo desse tipo de carro de pista e tal, de track day, hot lap, aí sim acha show. Mas provavelmente se tu pegar e levar alguém pra sair, namorada, mãe, tia, vai achar uma bosta. Aqui é o regulador de voltagem ali, em cima. Embaixo tá a narrow band, que dizem que nada mais é do que um hall meter, só que não é o wide band. E do lado aqui é o medidor de pressão de turbo. É pra vir 1,4 mais ou menos, mas essa turbina já tá se aposentando já vou colocar uma 1,50 nela.
E aqui no caso a chave geral do carro, que eu coloquei a bateria na mala, tô passando um cabo da mala até o motor aqui, até o motor de arranque. Tô passando um cabo de 75 milímetros, tá? O ideal é, geralmente, as pessoas colocam 35. Parece um fio de rede elétrica de poste, tá ligado? A bitola do fio. Mas é mais pra garantir que quando botar FT não vai dar, tipo, falta de positivo, falta de negativo. Só pra garantir mesmo. E provavelmente amanhã ou hoje eu vou fazer tipo um rolê de noite. E praticamente hoje ou amanhã eu vou fazer um rolê de noite, tá? Se tiver seco. Vou gravar e tu acelera. Foda que tem carro na frente, né? Será que ele pipoca? Vamos ver. Não. E até dá uma costurada no trânsito, mas o foda é que tá molhado, tá chovendo e tal. Ó, essa irregularidade agora que eu vou pegar, que eu digo pra vocês. Ó, isso aqui é foda, ó. O cara tá pisando e tem essas ondulação. Aí tipo a roda dá tracionada, distraciona, traciona. Isso aí tipo, demulha a caixa do carro. Aqui é tribom de acelerar. Pena que tem gente na frente. Vou ver se eu consigo lá na frente dar um ponta-taco. Vamos ver como se tá em dia meu ponta-taco. Tô de terceira. Tá em dia, tá em dia. Com certeza vai estacionar. Será que o ponta tá em dia? Ai, essa ondulação que é foda, gurizada. Vou tentar pegar uma rua aqui à direita, que ela é bem com paralelepípedo. Uma rua que qualquer carro normal andaria de boa. Mas com esse aqui vai ser foda. Sempre tem os caras pra ajudar, né? Vamos, tio. Tipo, uma rua dessa aqui, ó. Se liguem só como é que o carro tá. Ó a direção. Isso que eu tô a 20 por hora. A suspensão ela tá absurda de dura. No caso, a suspensão pra pista, a traseira do carro tá totalmente travada. Aqui eu vou colocar primeiro e vou deixar o carro só descer pra vocês verem. Talvez ele dê uma cipocadinha. Se o vento deixar também, né?
É isso aí, gurizada. Depois eu vou finalizar o vídeo pra vocês. Galera, tô aqui na grade de casa já. Vamos ver como é que tá lá o motor. Molhado, chega lá saindo vapor de cima. E tá aí, gurizada, 20 válvulas. Essa barra aqui foi um seguidor meu que desenhou e fez.